Olá, muito boa tarde, começando mais um Radar ao vivo aqui pela TVE. A gente vai até às 7 horas da noite, tem muita coisa maneira do programa de hoje. A gente tem a comunidade ninjitsu, que Fred Ender estava comemorando ainda o seu título, chegou agora, acabou de chegar e tá aqui. Então, a gente não vai começar de sombra que o Fred estava comemorando o título do Grêmio. Mas é merecido, né? Que feio. Não, não, tá isso aí. Não estava comemorando. E é isso, a gente vai até às 7 horas da noite, participa com a gente, mandando mensagens no Twitter ou no Facebook com a hashtag RadarTVE, a tua mensagem pode aparecer aí na tua tela. Daqui a pouquinho também a gente tem a agenda de eventos para o final de semana que está chegando. E agora eu vou conversar com a Kelly Mello, ela que é psicóloga e está trabalhando, vai fazer um grupo lá na Aldeia, que é um lugar aqui em Porto Alegre, sobre comunicação não violenta. E a gente vai explicar um pouco, porque até eu fiquei um pouco curioso para saber o que vem a ser a comunicação não violenta e em qual grau da comunicação e da psicologia que ela atua, Kelly. Bom, a comunicação não violenta, ela é uma reformulação da nossa linguagem. Na verdade, assim, é uma forma que a gente usa o nosso poder para criar relações sustentáveis. O que é isso? A partir da identificação de necessidades em comum que todas as pessoas, eu, tu, todos nós aqui, a gente possui necessidades e que vão além das nossas necessidades básicas. E de que maneira a gente identifica essas necessidades para comunicar elas às pessoas, ao mundo, né? Na verdade, a comunicação não violenta, ela se estende assim. A gente tem vários exemplos, Martin Luther King, o Gandhi também trabalhou com a comunicação não violenta. Num nível sistêmico, né? No nível social, a gente pode perceber a comunicação não violenta. Mas existem outros níveis existem também, existem, né? Outros níveis. Na verdade, a gente trabalha com três níveis, né? O sistêmico, uhum. O interpessoal, eu e tu, e o intrapessoal, né? O então, interno. O interno. Então, a forma também como a gente se comunica consigo mesmo, né? Que muitas vezes reflete na forma como eu me comunico contigo, uhum. Né? Então, em todo espaço, em todo local que a gente precisar resolver um conflito... Que, na verdade, assim, a gente, quando aparece o conflito, é um sinal de que alguma coisa pode acontecer para que a gente consiga criar uma conexão e que nós dois possamos encontrar uma forma de que, naquela situação, nós dois possamos sair satisfeitos com as nossas necessidades. Acho que em todas as relações é importante ter esse cuidado mesmo, né? Da comunicação de uma forma geral, né? E como é que surgiu, assim, essa ideia de comunicação não violenta? Quem começou esse estudo? Foi o Marshall Rosenberg, ele é um psicólogo, né? Já falecido. Mas ele atuou em comunicação não violenta com as comunidades, culturas da paz, conflitos da paz, né? E esse trabalho já se estende por muitos países agora. E ele está entrando nesses níveis, inclusive nos níveis sociais, professores que trabalham com isso, até na diplomacia, também... a justiça restaurativa, tem muitas pessoas que trabalham com isso. Né? Como mediadores, né? Sim. Tu estava me falando que tu tens um grupo que tu media lá na Romã da Terra, que é uma casa aqui em Porto Alegre, que já faz um trabalho com a comunicação não violenta há um tempo. No sábado, o evento que a gente está aqui para divulgar, que vai ser lá na Aldeia, vai estar aberto ao público, para quem quiser conhecer. E como é que vai funcionar o trabalho lá e a exposição dessa ideia lá na Aldeia? Na Aldeia vai funcionar da seguinte forma. Essa apresentação... Ela, num primeiro momento, a gente vai... Assim como eu estou conversando aqui contigo, a gente costuma fazer uma roda de conversa, uma coisa muito, muito assim, de criação daquele momento também junto com as pessoas, né? Então, surgem dúvidas, as pessoas perguntam e conforme vão surgindo os questionamentos, a apresentação vai se desenvolvendo. Num segundo momento, aí eu trago mais a parte de dinâmicas, de práticas, porque... não é para ser um laboratório, tu ir para um lugar, tu aprender uma forma de tu se comunicar não violentamente e ficar ali. Não, então a gente já explora essa questão. Bom, vamos praticar aqui porque daqui em diante tu vai para o mundo e tu pode fazer diferente, né?
Então, são dois momentos, um momento primeiro de apresentação mesmo e depois um momento de partes práticas, de vivências. Legal. Obrigado, Kelly, pela tua presença, obrigado pelas informações. Eu que agradeço. Então, vamos colocar na tela aí, se possível, mais uma vez, Cris. Vai acontecer, então, lá no sábado, na aldeia, a partir das 15 horas, é isso? A partir das 15 horas. Com contribuição espontânea. Isso, a gente trabalha com a corresponsabilização financeira. Então, assim, dentro da comunicação não violenta também a gente usa um tipo de abordagem na qual as pessoas que participam daquele espaço possam contribuir, né, e se responsabilizar também para que ele possa acontecer. Então, é a corresponsabilização financeira que a gente trabalha lá. Tá certo. Tá acho certo. Que seria bom levar isso para todos os níveis, sim, né? Sim, a gente fala um pouco sobre isso lá também. Legal. E todos convidados, então, né? Tá certo, Kelly. Obrigado pela presença, parabéns pelo projeto. E vai rolar muita coisa bacana também nesse final de semana. Se tu tá procurando uma dica, te liga nessa agenda que a gente preparou. No intervalo, tem comunidade ninjitsu. Oh, a storm is threatening my very life today. Olha, eu quero te guardar num pacote grande. A Fast Player, a rádio bagulho que tá no ar. Eu tô ligado nessa casa, ninguém vai me calar. E é na pressão, mas hoje eu venho pra derrubar reis e castelo de areia. Eu viro teu pesadelo. O problema é que o meu trabalho não é aquilo que ela sonhava. Pois eu sou rockstar e eu estou na estrada. Eu andava todo esse tempo, que só a hora de ter a ser por la tele de minha situação vigente. É deprimente, eu sigo acendendo. Acerado o placar, a esperança vai voltar. Vai voltar. Capaz de abraçar o dobro, isso só me traz. Muito bom, essa foi a nossa agenda que a gente preparou. Claro que tem muita coisa acontecendo nesse final de semana. E uma delas é o Porto Alegre Festival, que vai estar acontecendo com 6 bandas. Uma delas, esses caras que estão aqui, ó, que já conhecem esse lugar aqui muito mais do que eu e muito mais do que qualquer um aqui, a não ser o Padrinho Sana, que esse aqui está há 36 anos aqui, viu? Aquele ali, o Paulo Sana, ninguém ganha dele. Ele é imbatível. Nossa. E aí, Chains, Nando... Beleza. Belezura, certo. Gibão, rapaziada, tá feliz, né? Parabéns, tu merece. E aí, vamos de som, quem sabe a gente vamos de som agora, depois a gente bate um papo, pode ser? Vamos lá então com vocês, comunidade ninjitsu, ao vivo no radar. Grande presença, Radar TV, tamo junto. É nóis. Verãozinho amigo. Se liga aí, rapaziada. De manhã eu vou pra praia, ela vai também. De noite na chalaça com só os neném. Na casinha que salva a vida eu me dei bem. Com você e mais ninguém. Do sol, do DT, pode dormir, chegou o verão. É só estivete com mantins na área. Mas contrair, verãozinho amigo, mulherada aí. Estamanga, Muriu, passa por Floripa, as minas na praia. Espaciagem, pô, aproveite as ondas e não descompliga. Geral na praia, é nóis na fita. Vem chegando o verão, com calor no coração. Só peixe grande no meu anzol. Toda molhada na casa do sol. De manhã eu vou
pra praia, ela vai também. De noite na chalaça, só os neném. Pra casinha de salva-vida, eu me dei bem. Com você e mais ninguém. De manhã eu vou pra praia, ela vai também. De noite na chalaça, só os neném. Na casinha de salva-vida, eu me dei bem. Com você e mais ninguém. Na casa do sol, do dentro pra dormir, chegou o verão. É só estiver de comunidade na área, pra descontrair, verãozinho aqui, mulherada tá aí. Estamos no Camboriú, passamos por Florinho, pode vir na praia. Espanciar de campo, vente as ondas e nada descomplica. Gerou na praia, é nós da pica. Vem chegando o verão, o calor no coração. Só peixe grande no meu anzol, toda molhada na casa do sol. De manhã eu vou pra praia, ela vai também. De noite na chalaça, só os neném. Na casinha do salva-vida, eu me dei bem. Com você e mais ninguém. Vem comigo então! De manhã eu vou pra praia, ela vai também. De noite na chalaça, só os neném. Na casinha do salva-vida, eu me dei bem. Com você e mais ninguém. Grande no meu anzol, toda molhada, toda molhada na casa do sol. De manhã eu vou pra praia, ela vai também. De noite na chalaça, só os neném. Na casinha do sol da vida, eu me dei bem. Com você e mais ninguém. De manhã eu vou pra praia, ela vai também. De noite na chalaça, só os neném. Na casinha do salva-vida, eu me dei bem. Com você e mais. Pedra de bar,
Essa é a comunidade ninjitsu, sempre uma grande presença. Que paulada, hein, rapaziada? Pô, velho, sempre uma honra pra gente estar aqui no Radar, né? Pô, a gente tem uma história de amor com o Radar, não de ódio, só de amor, só de agradecimento, de veneração, porque, pô, Detetive, que foi a música que começou toda nessa história, que deu o nosso primeiro VMB na MTV, surgiu por causa do Radar, né? Quando a gente achou o índio lá, a gente disse, pô, meu, será que o senhor poderia ser o detetive do nosso corpo? Oh, tudo belezinha, vamos nessa. Vamos nessa. E a gente não imaginava onde a gente estava se metendo. É. Nunca mais conseguiram tirar o homem daqui. Nosso irmão, vamos junto. Tá aí o homem. O índio, pra quem não sabe, é um dos câmeras aqui da TVE há muitos anos, né? E foi nesse encontro aí que tudo começou, né, Tiens? Sem dúvida. Cara. Legal, cara. Pô, cara, é o carinho. E acho assim, né? São poucos os lugares que a gente pode tocar ao vivo, né? E o Radar, ele faz isso há muito tempo. Então, isso é louvável pra gente, assim, que vive de música, que construiu uma história na música, assim, sabe da relevância e da significância do Radar pra todo mundo que tá começando e pra quem tá se perpetuando. Porque a gente tem aí 21 anos de carreira e continua super afim de fazer o que a gente faz. A gente é muito grato pelo que a gente faz, muito grato pelos nossos fãs e grato pelos parceiros que a gente tem aí ao longo dessa vida. E o Radar, sem dúvida nenhuma, tá nos top, top, top. Legal, estamos chegando nos 25 já. Pô, velho. Ano que vem, 25 anos do Radar. Estamos ficando velhos, né? É, mas é isso aí, né? E nesse final de semana, um evento multicultural vai estar acontecendo, então, aqui em Porto Alegre. O Porto Alegre Festival, reunindo bandas consagradas, como a comunidade, também bandas emergentes, como a General Bonimores, né? A rapaziada também da Litera. Vai ter Bideu Balde, ainda vai ter Tequila Baby, tudo isso, sábado e domingo. Aquela banda emergente, a Bideu Balde. A Bideu Balde, emergente, sempre cara, emergente. Né? Toda essa história começou muito com o Duda e com o Seco ali, que é o empresário da Tequila, uhum. De fazer um festival de rua, de entender que cada vez mais isso vem acontecendo em Porto Alegre. Tem tantas festas legais que acontecem de uma forma informal e que a galera se encontra na rua, ocupando embaixo dos os espaços viadutos, públicos, uma galera do hip-hop, né? Ocupa também. Uhum. A gente tem que ocupar esse espaço. E o quarto distrito, por esse viés da economia criativa, né? Por a gente incentivar cada vez mais a inovação, eu acho que é fundamental os artistas abraçarem o quarto distrito. E a banda nasceu no quarto distrito, né? Sim, vocês... Porque a gente ensaiava lá, lá, né? Na casa da avó, na casa da avó do Fred e do Nando, que era ali perto do lado do Gondoleiros. Bairro São Geraldo ali, eu, Nando... Não é perto do Deger? Pertinho do Deger, né? O Tiens morou perto ali. E não só foi criado porque eu frequentava a casa de vocês. Não só a comunidade, como várias bandas. A gente, tipo, criado a leite com pera e docinhos caramelizados na geladeira. Da vovó. Mas a avó cedia um quarto ali no bairro São Geraldo pra galera ensaiar. Ultraman, Rastamanos, Comunidade, Mr. Papu e tal. Uma galera começou ali, legal, né? Cara. E eu acho que esse festival vem justamente com isso, assim, de uma iniciativa das próprias bandas em fazer, em ocupar espaços. E a gente quer, óbvio, já teve o Oktoberfest lá, já tem toda uma área de cervejas artesanais ali. Então já é um lugar conhecido, assim, da galera. E a gente quer potencializar isso, levando a música ao vivo aí, fazer, em vez de ser um coro de Natal, nada contra, acho lindo o coro de Natal. Inclusive, vou participar de um coro de Natal em 2020. Estou me preparando aí, um dia eu chego lá, claro, em 2020. Tenho 3 anos para me preparar ainda. Mas antes do coro de Natal, a gente vai fazer uma brincadeira de final de ano com a gurizada, sábado às 19 horas. É cedo, pontual. Vamos tá aí, começar tá, de dia, acabar tá de noite. Tá na tela. É. Começa ao meio-dia o evento. Pô, o pessoal lindo, chegar cedinho, vai ter espaço para criança, vai ter também a galera da Associação 1001 Vira-Latas, que vai estar arrecadando ração para os gatos e cães abandonados. Vai ter o pessoal da Eco Barreira, que é muito legal, Tiens, que é do Arroio de Luva, a galera que monta. Conheço. Ali, que faz a limpeza do arroz. Eles estão precisando comprar um triturador, vão estar vendendo camisetas para triturar os resíduos que eles pegam ali do arroz dilúvio, né, para dar um fim mais ecológico para isso. Então, tudo isso vai estar nesse festival, na Avenida Polônia. Onde é que fica a Polônia? Atrás das Ferramentas Gerais, ali. Atrás das Ferramentas Gerais. Ali. Tu conhece bem aquela área ali, não te falo. Não, já tivemos os áureos tempos da Voluntários, né? Tô fora dessa, não tô sabendo. Não tô... Vamos de som, então. Comunidade Ninjitsu tocando ao vivo aqui no Radar. Índio, vamos então, né, na diferença entre o charme e funk.
detetive, meu pai é detetive, detetive, meu pai é detetive, mas teu é despachante. Meu pai é detetive, enfrenta broncas legais. Teu pai é despachante e não faz nada demais. Meu pai é detetive, prende bandido e traficante. Teu pai é um cagalhão que se esconde atrás de estantes. Meu pai é detetive, mas o teu é despachante. Meu pai é detetive, entrou na casa do ladrão. Deu um tiro a queima-roupa que quebrou a televisão. Teu pai é despachante, é um carinha simplório. Não despacha nem macumba e tem medo de velório. Meu pai é detetive, detetive, meu pai é detetive, detetive, meu pai é detetive, mas o teu é despachante. Meu pai é detetive, conhece todos os tiras. Teu pai é despachante, frequenta até o bafo de vira. Meu pai, detetive, não trata de moinho. Na boa, acho que frita um sonho. Tive, tive, detetive, meu pai é detetive. Tive, detetive, meu pai é detetive. Tive, detetive, meu pai é detetive. Mas o teu é despachante. Meu pai é detetive e já foi pra Punta de Leste. Conhece todo o Brasil, de lá atrás do farol. Trabalha no Big Shop e na quinta vai pro Paraguai pra trazer relógio G-Shock. Tive, tive, detetive, meu pai é detetive. Tive, detetive, meu pai é detetive. Tive, detetive, meu pai é detetive. Pero tu show especial. Eita, nós! Essa foi a comunidade Ninjitsu aqui no Radar mais uma vez, galera, de coração. Muito obrigado pela presença. Comunidade que começou, quando eu comecei aqui no Radar, foi a primeira banda que veio aqui. Vocês se lembram disso? Foi o primeiro programa que eu transmiti. É verdade. E eu me lembro daquele dia porque vocês prepararam os melhores momentos da comunidade no Radar, assim, mostrou. Sim. Como a gente foi ficando mais bonito ao longo do tempo. Cara, se você soubesse, a gente não quis sacanear vocês. Mostraram várias cenas de George Clinton, Jimmy Hendrix. Cara, a gente tem algumas coisas aqui do arquivo da TV com vocês que a gente resolveu poupar hoje, cara. Tá bom. Tem umas do George Clinton também. Galera, obrigado mais uma vez, gente. Valeu, Sassá. Bom show final de semana e tamo junto, né? Obrigado. Apareçam lá, então, Avenida Polônia, 200, sábado e domingo, a partir do meio-dia, e comunidade sábado, às 19 horas. É nóis, grande presença. Valeu, valeu, valeu. Outra dica para quem vai curtir o som nesse final de semana, para quem vai ficar aqui por Porto Alegre, é o Deslocamentos 4D, que vai acontecer também no quarto distrito aqui em Porto Alegre. Vão rolar atividades sobre empreendedorismo, design, moda, tecnologia e outros assuntos bem legais. O som vai ficar por conta da Home Brothers, o nosso parceiro, que já apresentou o Radar também aqui, o DJ PA, Tonho Croco e também outro apresentador, Frank Jorge. Acho que só o Tonho que não apresentou o Radar ainda até agora dessa galera. Então é isso, vamos conferir agora o Frank Jorge para encerrar o programa. Obrigado pela companhia, até amanhã, 6:30 da tarde, mais uma vez, estaremos aqui com a Banda MES. Nossa reprise hoje, 11:30. 23:30, obrigado produção, tchau. Me ajude a lembrar como foi meu bem.
aconteceu. Um dia de sol.